Quem trai não tem um minuto de paz. Eu vou te provar isso biblicamente. Olha só: Judas e Pedro ambos traíram o mestre. Só que um conseguiu se arrepender e teve ali uma oportunidade. O outro não conseguiu se arrepender, teve apenas remorso. E se má, exatamente. Então o que, que acontece? Aqui mostra claramente que quem trai, seja um amigo, seja um parceiro, seja um filho, uma mãe, enfim, não importa. A traição demonstra que o ser humano ele fica podre, ele não tem paz. Ah, mas eu acho que ele tá feliz, porque ele tá com ela ainda. Ei, tenda isso. Até quando você vai acreditar que uma foto que ele tá com 20 anos lá com a pessoa ele tá feliz? Escuta, não é porque o ladrão sabe que é errado que ele vai parar de roubar. Não é porque o estuprar sabe que é errado que lá no meio do ato ele vai parar. Nossa, isso é muito errado, vou parar. Ele sabe que é errado mas ele não para. Só que pergunta se ele tem paz. É por isso que essas pessoas que traem, elas desenvolve muito rápido depressão, ansiedade, síndrome do pânico, complexos. Essas pessoas não têm paz. E eu tô aqui comprovando para você biblicamente. Charles, mas aí eles traíram Jesus, que foi um homem não foi diretamente uma esposa. Cara, traição. Traição o que é traição? Eu traí o meu irmão. Pode ser um pai, uma mãe, um parente, uma esposa. Eu traí essa pessoa. Eu fui infiel com ela. Eu não fui verdadeiro. Eu vendi essa pessoa. Eu substituí essa pessoa. Isso é traição. Então não pensa você que o seu ex ou a sua ex que te traiu, que casou, que tem filho, tá feliz no gozo da alma? É impossível. Charles, e o que, que deve ser feito se a pessoa já casou e tudo mais? É fazer o que está escrito na palavra de Deus. Aquele que confessa, abandona e se arrepende encontra misericórdia. Pode ser casado há 10 mil anos. Se você confessa, abandona, você tem misericórdia. Porque você já está no erro. Muita gente não entende o que eu falo. Gente, você se apropriar de um homem ou de uma mulher que não é seu, não é sua, é a mesma coisa de você roubar um milhão de reais, comprar uma casa e depois se converter e falar: Não, mas Deus perdoou a minha casona aqui. Mas eu já pedi perdão para Deus e a casa continua comigo. Não! Você precisa abandonar, confessar e se arrepender. Ou seja, você tem que devolver essa casa para o dono. Ou de fato abrir mão dela, porque não é sua. Lembra o que Jesus falou? Lá para a mulher no poço: mulher, vai chamar teu marido. Eu não tenho marido. Dissestes bem, porque você já teve cinco e o que você está pegando não é seu. Ó, oh, não é seu. Ou seja, devolva. Ficou claro agora? Pois é. Então, quem trai, de fato, não tem um minuto de paz. Por isso que desenvolve vários vícios aí. Até quando você vai acreditar que o outro vai estar ou está feliz lá com aquela mulher lá no Instagram? Cai na real. Não se preocupa com o outro, se preocupa com a sua vida, que ela tá passando. E tá passando rápido demais.